Pô, Mirella, a inveja é grande, né, Mirella? Você sabe escutar e não sabe deixar o outro falar. Ô, Mirella, tá me ouvindo, Mirella? A inveja é grande, né, pô? Alguém com inveja de tu aí, né, pô? É foda, velho. De algumas pessoas, Que né? nojo, que nojo. Inveja é grande, a inveja é grande, a inveja é grande. Trocando aqui fora, aqui dentro. Ai, então não era nem pra estar aqui nesse servidor aqui, né? Ai. Ah, porque você Ah, quer. deve estar apaixonado pela Cara, minha. Já casou com o Gabriel. Doido. Já caía, sou sua mãe? Eu, em pedaço de aborto. Gravo. Gravou, Oliveira? Ai, Gravou? Ah, pronto, mais uma prova de ela me chamando de resto de aborto. Aí eu que sou preso. Ela me xingando aqui, falando tudo cara a quatro, eu que sou preso. Olha como é que. Tu acha que isso não olha, tem meu Deus, olha isso. será O que ela comandante namora do xingando. Depois fala que eu Será tô que ela xingando. deu algum presente pro ADM? Será que ela subiu no ADM? Falou ADM? Será? Ah, devo ter, né? Turno. Seu Michael, tem meu cabelo, tá pro meu turno. De tanta discussão. Voar pra fora. Não por nada. Conseguiu subir, Suelen? Você conseguiu subir? Pode falar, se Ah, mulher, não. Tchau, tchau, Tá certo, depois ele... tchau. Peraí, cara, pode atrapalhar, garoto. Tchau, pai, inveja, tchau. Ah, Olha isso, tá parecendo. Ah, não parece não, ele é, né? Esqueci. a batuta. Ô gente, QRU é horário, QRU é ocorrência, eu sei código Q, você não sabe, você nem sabe ser comandante, vamos fazer um QRU? Ai, tá rindo muito. Ah, vai tomar no cu, vai. Danilo. Quê? Essa é a comandante, que pega, essa é a comandante, tu tá vendo, né? E comandante, desde quando eu falei que seria comandante, eu quis ser. Ai, não cresce. Ah, Oliveira, aí. Tá bom, sim. Ei, eu sou a Oliveira, eu sou delegada porque com inveja da Mirella, porque ela sabe ser delegado e eu não. Gente, não é Eu vou subir no possível. poste, Hoje tá você com não me tesão botar no na meu Mirella carro. ou tá puxando o saco. Não é possível. Acho que eu te mandei no grupo, a Souza. Eu vou porque você me rebaixou como delegado? Eu era escrivão, eu era delegado, foi baixado pra escrivão, foi baixado pra escrivão. Aí a Souza mal entrou, a Mirella mal entrou e já virou delegada. Se você não me colocar no meu cargo, eu vou estar subindo suporte, eu te denunciar. Eu tenho um áudio salvo, Mirella. Eu tenho um áudio salvo, vou te mandar depois, lá no grupo, vou te mandar lá, invejosa. Ó, invejosa, ela é venenosa. A inveja é tchau. Tá passando vergonha, porque ninguém tá falando com ele. Olha lá, ai, que ridículo. Caralho, é tão bom, né, velho? Umas pessoas. Eu tenho moral, né? Não se estressar com pessoas adultas, mas com mentalidade de criança. Não, fala direito, fala direito. Além de criança analfabeta. Analfobia.
Vai, tudo que vai, fala mais, bosta. Me xinga aí, vai. Ai. Eu só, ô Mirella, vamos fazer uma QRU. QRU é ocorrência. QTI é viajar. Todo mundo fica quieto. Brotou, né, prefeito? Prefeitinho. É, prefeito. As provas que eu tenho. Então vou de tu aí, ó. Vou subir isso. Eu tenho aqui. Porque eu tomei uma cadeia justa, você. Pé na cova aí, garoto. Dá licença, já tô quieta Porque ela é já. mulher aqui, me xingou de tudo que é nome. Tenho várias prints, várias gravações dela me xingando aí. De de aborto, me chamando de menina, me chamando de tudo. Fazendo, tá todo mundo de prova aqui, pô. Me xingou de tudo aqui. Xinguei só mesmo, porque xinguei ficou com inveja. mesmo. Tá gravado Xinguei, tudo. oxe, E ADM, como é que se pode ser prepara, gravado? te falar aqui. ADM, se prepara, eu falo na sua cara. Eu vou subir denúncia contra você. E eu não quero saber, ou você vai parar de fazer isso, parar de ficar contra nós, a polícia, porque a gente, toda hora você prende alguém nosso. Só você prende pra abuso de autoridade. Tem alguma coisa errada. Você é amigo de alguém que não gosta de mim, entendeu? E eu vou subir, porque eu vou falar. Já tem como, entendeu? Aqui ele vai fingir que não tá aqui, ué. Você vai ficar ouvindo. Ai, queria ficar lá no DP. Mas me escalaram pra ficar aqui. Ai, obrigada. Fica aqui, faz companhia a mim. Mulher, aqui tá um inferno. Toda hora discussão, eu tô com dor de cabeça. Abre aqui, me leva pra tomar um banho de sol. Tu é doido, mas ela foi solta, a Souza, ou ela tomou cadeia? Bora. Aleluia. E manda uma gravação lá. Gravação pra não ficar grande. 14 minutos ainda. Então tá aqui, velho. Deixa tu não